Quatro sinais que você já é hipertenso e não sabe. O primeiro sinal é a dor de cabeça frequente. Se você tem dores de cabeça com frequência, principalmente na região da nuca, fique atento, pois pode ser um sinal de hipertensão. O segundo sinal é a visão embaçada ou turva. Se você percebe que sua visão está embaçada ou turva com frequência, isso pode ser um sinal de pressão alta. O terceiro sinal é a tontura ou sensação de desmaio. Se você sente tontura ou tem a sensação de desmaio com frequência, isso também pode ser um sinal de hipertensão. E o quarto e último sinal é a falta de ar. Se você tem dificuldade para respirar ou sente falta de ar com frequência, isso também pode ser um sinal de pressão alta. Lembrando que esses sinais podem estar relacionados a outras condições de saúde, mas é importante ficar atento e procurar um médico caso perceba algum desses sintomas com frequência. A hipertensão é uma doença silenciosa e perigosa, por isso é importante manter uma rotina de exames médicos regulares para monitorar sua pressão arterial. Espero ter ajudado vocês a entenderem mais sobre os sinais da hipertensão. Fiquem atentos à sua saúde e cuidem bem do seu coração.